Como eu finalizei, eu sei que eu só tenho mais uma semana para aproveitar. Eu já vou pro meio de um bar, levar eles para jantar e beber meu bom drink, que eu sou filha de Deus, né, amor? Vai comigo? Beber um drinkzinho hoje? Vamos de Porsche. Não cabe todo mundo, né? Cabe um Só pouco. cabe mais duas pessoas Cabe mais duas, depois vai o outro no outro carro de trás. Por favor. atrás. Vai diminuir a votação. Vamos dar uma Bora, roncada. bora, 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 bora. Tchau! Vou tocar. Eu não vou levar vocês não, gente. Por quê? Olha como nós estávamos. Nós estávamos pronto desde de manhã, meu amor, esperando nesse você momento. Você tá reclamando que a gente não tava se acordando pra se arrumar pra sair com você. Hoje, quando é que a gente vai Eu acho que andar de pobre. Olha, pobre é uma coisa, viu? Naquele ali, belíssimo, amarelo. Pra andar lá, só cabe dois atrás. Duas marinhas. Eu vou colocar a votação sem vocês saberem. Vocês vão votar sem saber. Eu vou na Porsche, atrás de Ito. Creio em Deus. Bora lá, eu vou escrever aqui na tela a ordem de quem vai e quem não vai. E aí vocês votam sem saber. Lembrando que quem não for escolhido não pode votar mais, tá? Quem já for saindo de reta não pode votar. Chloe! Ô, Chloe! Pare! Passe! Uma safada. Ai, que foi isso? E ganhando. Olha, uma safada. Eu vou na Porsche. Estamos aqui perto do carro e vamos começar a votação. Tu vota em quem, Daninha? Eu voto em Renata. Opa! Tu vota em quem? Tu vota em quem, Renata? Em Camila pra vir comigo, né? Passei. Olha pra isso. Tu vota em quem? Eu vou na Porsche. Tu vota em quem? Renata. Eu vou na Porsche. Não tem nem como mudar, né? Renata. Não vai comigo, filho. Vai entrar no carro já, que da outra vez quando eu saí, a senhora saiu do carro. Não. Vai, filha, vai facilitando a vida, vá. Qual é o carro que vai? Esse outro é Euro? Bora, bora, Renata, bora agilizar a vida da mamãe. Tá bom. O que importa é que nós vamos sair todas juntas, não é não? É, tá bom. Deixa em muganga, viu? Tá. Ó, olha pra mamãe. Ixi, Maria, ficou com raiva. Eu não. Olha pra mim. Digo. Fica de boa, mulher. Eu fico, deixa eu colocar. Tu vota em quem? Então vota mais três ainda, é? Tu vota em quem? Kathleen. Tu vota em quem? Daninha. Tu vota em quem? Kathleen. Camila. Em... Quem tem mais voto? Kathleen. Não, tá empatado, dois. Não é? Não, dois. Quem votou em Daninha? Camila, só eu. Quem votou em Kathleen? Dois. E ela votou em mim. Quem votou em Camila? Eu. Foi tu ganhou? Foi mesmo? Deu empate, não? Ela vai ganhar, vai na Porsche? Não vai comigo. Eu falei o quê? Eu vou na Porsche. Eu falei, eu também, eu vou agora. Vamos lá. Não. Meu pai, eu vou na Porsche. Tu vota em quem, Raida? Eu voto em Camila. Tu vota em quem? Ai, meu Deus. Em Tess. Ai! Oxi. Tu vota em quem? Eu voto em... Taninha. Rara. Cada um ficou com um voto, então bora começar de novo. 0-1. Tu vota em quem? Daninha. Tu vota em quem? Té. Raira. Tem que desempatar, né? É. Daninha ou Té? Vota em Daninha. Não vai comigo. Foda-se! Ah! Pode ir desgraçando pra lá. Não, vai mais não, então. Eu não acredito nisso. Vou fazer um complô? Tá merda. Vou fazer um complô. Bora lá agora. É, tem que ser por você. Tem que ser por mim, só que eu que voto. Tu vota em quem? Porque se ela não for na Porsche... Tu vota em quem? Se ela não for agora... Tu vota em quem? Vota em quem? Eu voto na Porsche. Em Camila. Tu vota em quem? Raira. Eu vou na Porsche, Tem que desempatar, né? Não, só tem você e ela empata, meu amor. Só tem você e ela. Se você votar, empata e vai tudo de novo. Ai, meu Deus. E falou, meu pai. Tu desempatou? Uhum. Vota em Camila. Vai comigo, Camila. Ah, tá vendo? Eu creio em Deus. Agora você, presta atenção, vai poder votar. Vem cá. Você vota em quem? Minha amiga Raira, você que vai comigo. É você. Eu desdei. Você tem que votar em alguém.
Agora. É você que vai comigo, Raiva. Então. Já pode ir pra volta. Trás. Já pode ir pra trás, já pode ir pra trás. É, Raiva, você vai com ela. Viu? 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 Eu tô dizendo! Eu creio muito em Deus! Meu Deus do céu! Menos cabimento, que esse homem vem roncando com esse negócio pra mim todinho, né? Esse é o carro do meu pai. Conhece ele? Conhece ele? Tô tão boa com a senhora. Então, Santos? Então, conheço. Sou fã dele, sigo ele e tudo. Passada. É um amor de pessoa, ele parece. É tudo na minha vida. É? É, ele dá roupas caras e tudo. Ah, porque pelo que eu vejo ele falando nos stories, a filha dele dá muita decepção a ele. Ela vai melhorar, ela disse. Foi? Foi. Mas eu acompanho o Ítalo Santos. É? Legal demais ele. Eu também. Por ele, um monte de criança, não é? De um monte de menino? É. Ah, é, conheço. Que é bem educado, que é bem chique. Conheço é demais. Porque ele é de Cajazeira, ele mora em João Pessoa. É. Conheço demais. Crianças estudiosas e tudo mais. E crianças bonitas, menina. Nunca vi ninguém tão bonita que criança as crianças. A família dele é diferenciada mesmo, eu vi. E pessoalmente são a mesma coisa. Belíssima. Quem sabe nem de comida, o negócio dela é beber, ó. Comida, o quê, meu? Na hora que eu quiser, fica na sua. Tão bonita. Aí, você, deixa eu mostrar ao povo que a cerveja como é forte. Ai, começou, meu Deus, espetáculo. Tá mais dela. Forte que tem. Ô, Renata. Renata? Tá me conhecendo mais não, moleque? É, gente, um brinde para vocês. Quem quiser beber, não bebe. Eu bebo sozinho. Nem divide com seu pai. Dá comigo. Posso? Pode. Nós dois juntos, né? Vamos brindar agora, então. Porque pode, né? É, porque pode. As invejas não matam, né? Ele já vai virar. Eita, menina. Esse é forte, hein? Só ela mesmo pra aguentar, viu? Se fosse um copo de suco, não bebia nessa rapidez, né? Fez a tua conta? Eita, mano. Bora comprando mais caladinha, viu? Ó, tem aí, amor, o baldo aí, ó, o baldo aí, ó. Ó, quer apanhar no copo. Ó. Toma. Pegue lá outra cerveja pra não abrir. Vai pegar você. Oxe, tem fogo. Pegue lá, senão eu vou botar esse balde pra voltar. Vai pegar você agora. Não, vamos levar o balde de volta. Vai nada, que é você que paga a compra, né? Deixa eu pra abriscar. Pegar pra ela. Calma aí. Olha aí, as setas canceladas, né, que atenta, né? Rapaz, pra segunda cerveja, é não ter vergonha na cara mesmo, né não? Um negócio desse. Ter vergonha de cabelo na hora que absurdo eu fizer. Absurdo isso. Ai, absurdo de quê? Beba e dá mais forte que tem. Como é que pode? Ai, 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 tô nem aí, né? Fale que quiser, se dão em tudinho. Ou é coisa deles. Pois é, gente. É, só uma, traga o Miguel. Só uma, então, só uma, tá, gente? Ó, você tá de ladinho, é. Daqui a pouco ela vai começar a beber só as pernas assim, ó. É só os pés e tu já tá no pé. Já afasta mesmo aí que é babado. Tu... Olha pra mim. Olha pra mim, Daninha. Olha, Daninha. Não tem jeito, não. Não é um fogo na frente. Foi a Lá, foi a Lá. Alô, vem pra aqui, você. Gente, aguarde nos stories que hoje Daninha tá... Olha, o que eu ia dizer. Pronto, ficou bacana agora. Pega a bola, pega na matrinha também. Ah, não, por favor, só uma. Vai, uma dosinha. Ai, passou. Passou aqui nessa mesa de bar. Aí eu trago tudo pra jantar. Aí já me olham com cara de cachaça. Essa outra ninguém controla. Aí eu comprei da mais forte que tem pra ela. A outra ali, carão, de bico pulado já. Ei, ali, ó, de bico. Por que tu não bebe também? E o que é que termina a beber? Hoje eu vou, viu? Eu tô apoiando a foto. Eu não queria cachaça, não, eu.
Gente, seu sonho tá na sua cara, você deseja. Gente, ó, qual é as meninas bebeu hoje com a gente? Eu não sou táxi, não. Manda a mãe dela aí vir deixar. Vixe Maria, aqui aparece, manda um oi pra ela. Meu Deus do céu. Aqui, ela tá assistindo. Não, não acredito. Pastor, meu amor, olha o recado. Traz o Miguel pra cá, Miguel linda. A sua mãe, se ela quiser aqui também. Bom sim. Oi, oi. Oi. Que absurdo. Oi, foi. O que ele tá fazendo de óculos? E sorriso. Um sorriso. Tá falando Miguel? Não. Deixa o recado da pastora lá. Pastora, não sei onde é que a senhora tá. Mas manda o Miguel vir pra cá com o irmão da senhora, que você que irmão da senhora dirige, né? Aí manda o Miguel vir pra cá com a roupa dele, né? Não, só dele. Sem... Não, com a escova de dente, com a roupa. Aí eu vou deixar ele com a roupa e com a escova de dente. Vai dominar a sua casa mais não. Já falei. Não precisa com a escova, ele usa a sua. É mesmo? É burro, é só manda ele vir, depois que vem outro que leva. É, tem roupa minha. Acho que é usa. Isso. Tu usa minha roupa, vai. Porque vai, é isso aí, traz, entendeu? Miguel tá precisando dela, ela tá precisando do Miguel, Miguel tá precisando dela e ela tá precisando do Miguel. Isso aí! Agora me diz se eu aguento a corra dessa. Conheci tudo comendo cuscuz com rapadura, cuscuz com ovo, cuscuz com salsicha, salmão. Olha, acaba. Pediu mais salmão. Qual foi o pedido de vocês aí, hein? Salmão com legumes. E tu, madre? É o quê? Essa daí não saiu da pobreza, não, né? Quem foi pedir o filé de frango? É, os dois são raiz. Esse aqui é pra quê? Cortar. Tu tá fazendo o quê com isso aí? Tô partindo o salmão. Isso é pra quê? Partindo o salmão. Não, gente. Não, gente. Não. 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 Uau! Se fizer zoado, parabéns, ela vai fazer fartura. Mas parabéns é para... Parabéns. Será meu Deus o quê? Não, errou. Eita, não sabe falar isso. Não, pera. Ele diz o quê? Tu! Pediram isso aqui só pra deixar de enfeite na mesa. Botei pra comer, que ninguém rastreou comida não. Um tal do ceviche. Ó. Bora lá. Pequeninito. Ó. Oh. Té. Assim não, Té. Isso aí, Calão. Vai pra casa, viu, Té? Provar coisas novas. Uau, foi de rico. Uau, que é o quê? Desliga. É o quê? Desliga. É o quê? Desliga. Gente, vem já. Eu disse que não queria, mas teu prato tá tão bonito. Dá um abraço, hein? Não. Eu queria esse do garfo, da boca. Da boca, do garfo e boca. Olha, eu não. Não deixa de ser, né? O garfo da boca. Não foi o primeiro, mas foi o segundo. Dá uma batatinha, ó. É só. Do garfo da boca? Garfo. Hoje é mentira. Não pode nem intimidar todo mundo. Um dia eu vou sair só com ele, não vou viçar tanto. Ele chegou com a dose. Pronto, a dose. Cheia. Ixi, chega a estar espumando. Aguenta não, deixa eu botar aqui. Eita, caralho, tá bom. Quer mais forte? Ixi, que. E aí? Tá muito forte, é? Tá não. Tá de boa? Quer mais? Pode deixar. Deixa eu ver. Ixi, que bico. Tá bom, dá mais não. Bota um suquinho de laranja, né? Pra amenizar. E aí? Mais? Vamos dar logo o resto da dose. O que é isso aqui? Vamos dar logo tudo, ó. O que foi isso? Thank you.
celular. A Linda tá também? Ele sentando no seu lado. Não, Linda. Aqui não. Aqui não. Não, não. Se eu vi que falar de uma pior... Eu acho que não conhece. Ah, você não falou? Não, eu vou confirmar em você aqui, não. Você tá aí, Miguel? Ai, meu Deus, já pode ter. Não, então, o que é isso? Não. Eu disse, ela dá pra se dar com ela aqui, ela do lado e quieto. Não, ela tá. É melhor você aqui pedir pra Raira e Tevin pra esse lado e você ir pro outro. É? Eita, não confia nem em tu e nem nela. Não. Tão desejado, tão bonito. Dá pra esse lado. Vai sair não, né? E aí, Raina? Sai ou não sai? Tu quer sair, irmã? Não. Ah, então fica aí, irmã. Tu chega primeiro? Chega, lascou. Eles vão ter que botar uma mesa sozinhos os dois, né? Porque, né? Não. Tem espaço para duas cadeiras aqui. Olha, dá certo. Olha, resolveu o problema. Tá um bom. Tu acha que dá aí, Raina? Tá um bonzinho. Ela vai pegar ele. Ô, Theo, as conversas, viu? Ó, até pelo amor. Poxa, ele podia ficar aqui do nosso lado, irmão. Duvido. Não, ninguém confia na gente, então. A gente ninguém. Não dando asa a cobra, a lã, meu amor. Ela vai passar o carro, viu? Ah, ninguém confia na gente. Que risada é essa, Alan? Ah, ela deu uma risada. Eu acho que é raiva. É o que agora, a raiva já? Veio pra onça sem me avisar. Você tem que avisar? Tem. Tu sabe se me avisar? É tu que fica nessa. Faz isso, né? Que eu duvido. Fazendo isso com ela, né? Diga, como foi isso aí? Não, eu fiz, né? Eu não tinha comigo. Aí ele fez. A gente tava aqui na aula, se perdeu pela boca, sozinho. Ele mesmo que falou. Não, não. Eita, meu Deus, o menino pode respirar um ar da aula. Tava com quem na aula? Tava com ele. Eu quero ir também. Ai, tu não foi com tua mãe, foi com teu tio. Me leva, Miguel, na próxima. Pode ir, meu amor. Um pouco, tá babado. A orla de João Pessoa é tão grande. A orla é tão boa. É você andando na orla e eu andando de patinete, né, amor? Depois que eu subi no patinete. Não pode mais andar. A gente anda de moto elétrica. Eu prefiro andar a pé mesmo, dar um closinho, né? Daí aproveitar a orla, que a orla é bela. É, bela é quem anda de cueca lá na orla. Vai, volta pro assunto. É, amor, é você de um lado e eu do outro. Você vai pra um lado e eu vou pro outro. Não, como é que tem esse negócio que só marcha? Não. E eu tô prendendo, né? E por que tu... Camila já dá o respiro da agora. Senhora, né? Quem sabe dirigir carro de nós dois? Você. Mas se você for, eu pego o Uber e vou. A senhora tem moto. Mas minha moto tá em Cajazeira. Mas tem uma minha aí. Pega a minha, te empresta a chave. Me dê a chave. Agora. Oh, não dá. Ei, vou desligar aqui. Quero ver, viu? Mas isso não, rapaz. É perigo entregar a chave da moto na mão dela. Você vai de moto, eu vou de Porsche. Vamos ver quem pega mais? Um monumento desse em cima de uma moto. Eu vou dizer uma coisa. Na Porsche eu posso botar três. Não, oxi. E na moto também, tá pô da moto, hein? É um atrás do outro, é o trenzinho da alegria, né? Ei, só é solteira. Demorou, pega o Defender e coloca o 8. Vai não. Eu tá macho em cima da moto, tá racha, encostando em mim. Ele não oferece não, viu? Quero não. Eu não. Se ele sair de um lado, eu vou pro outro hoje. Vamos dividir, né, meu amor? Uma passou e outra minha. Pior que a lata já ajuda. Um dinheirinho, um carrinho. Pega, hein? Passa. Eu tenho meu cartão virtual, esqueceu. Também tem um cartão sem limite. Tá ótimo, meu amor. Mas eu não vou pra rua oferecer nada, não. Eu me ofereço. Não. Ah, você é oferecido, eu não. Sou. Gente, daqui a pouco eu tô indo pra orla em 30 minutos. Todos vocês, marginais, margiclins, margitudo. Sem camisa, bigodinho na régua. Eita! Os de Nevô tem preferência, fica na frente. Cheio de tatuagem. Alan, que é isso? Não, Alan, que é isso? Você é filho da Robin! Ei, seu filho é diferenciado. Tu quer meu marido, Alan? Que é isso, Alan? Eu não. Meu Deus, Ítalo! Meu Deus! O único que tem tatuagem tem mais aqui é o ornamento. Mentira! Não, né? Nós entendemos, nós entendemos. Coração, Alan! Amigo, amigo só. Coração! É isso, Ítalo! Não! A menina tem não parceiro! Quem vai pra orla atrás de homem é Ítalo! Ele é meu amigo!
quem vai pra orla atrás de mim. Amigo que troca a rosca. Hã? Quero essas amizades, não, amor, que faz coração e que é tatuagem. Não, amor, eu não vou atrás de macho na orla. Tem de lado. Tem na mesa, é pra ter, mas na orla. Mas aí, né? O quê? Mentira, isso é um... Vou parar o estado. Meu Deus! Parece a garrafa no voar, eu filmando. Aí, que tá brincando. É o quê? Meu amor, deixa eu dar um rolê primeiro com alguém, pra depois você ir andar com alguém, né? Eu deixo. A cara do, ó, da eu deixo. Eu ando primeiro com alguém, depois ele anda com alguém. Então, nós se entende. Você disse que eu podia andar hoje. Eu não andei com ninguém ainda. Pra vocês verem que não segura, né, o B.O.? Meu amor, vai andar eu primeiro com alguém, depois você com alguém. Meu amor, tem Uber. Ixi, tem BlaBlaCar, tem táxi. Tem 099, né, o nome? Eita, esnobando, postar, tá, obrigada, thank you. Ai, macho é macho, não adianta, né? Tomou? Porque você tem o seu. Ele sabe que ele vai andar na rua todinha. Eu gosto melhor estar em casa. Ai, que dedê. Só quando ele for pra rua. Eu gosto de casa e o da rua. E eu também, meu lindo. Então, não tem frescura, não. Nós, estamos. Nós dividimos o peito e o frango, não tem babado. É o quê? Tô me puxando aqui, ó. Esse gin é babado, não é não, é. Meu. O gin é muito bom. O gin revela coisa que a gente tem vontade, né? Que é, revelou o que tu tinha. Que nós faz, né? Não. Tá revelando minhas intimidades. Mas vou ligar você, eu nunca fui santa mesmo, nem ele. Nosso relacionamento é diferente, para não ser segredo pra ninguém. Porém, hoje ele aflorou demais com pouca dose de gin, viu, gente? E, ó... Gente, ele tá falando besteira. A gente é um casal sério. Não pode ficar com ninguém, viu? Beijo. Não vem não, viu? Se mandar mensagem, eu vou lá na sua casa. Tem essa carinha aqui, mas eu...